Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Vinícius Portela e eu vou apresentar para vocês o curso de questões da área de regulação e agências reguladoras para o concurso da ANP, Agência Nacional do Petróleo, tá? Então, primeiramente, vou deixar claro para vocês que, apesar da parte de regulação da indústria petrolífera ter várias outras matérias, nós vamos trabalhar aqui somente as matérias de agências reguladoras e regulação e seus derivados, né? Teoria do agente principal, falhas de mercado, falhas de governo e um pouco também da legislação, da Lei 9478 de 97, tá legal? Então, nosso curso não vai tratar de defesa do consumidor, não vai tratar de noções de meio ambiente, de legislação de meio ambiente, fiscalização do meio ambiente, toda essa parte, tá? A parte que eu dou aqui é a do direito regulatório. Né, direito regulatório. Então a gente vai trabalhar nesse curso a parte toda de agências reguladoras e regulação, tá? Com alguma coisa relativa à legislação específica, no que se refere àquilo que caiu nas outras provas, sobre principalmente a Lei 9478 de 97, que a gente trabalhou bastante aqui no nosso curso básico, tá legal? Mas é uma grande base de exercício, uma série de bancas, né? Sebrasp, CESP-UNB, ESAF, FCC, Sesgranrio, principalmente, que é a banca do concurso. Então, Sesgranrio tem muitas questões, né? Nós temos concursos de 2005, concursos de 2008, né? Sesgranrio é uma banca que faz boas questões na área de regulação e também de defesa da concorrência, como estamos trabalhando, né, no nosso outro curso também voltado para a área de defesa da concorrência. Muitas questões da Sesgranrio, muito bem elaboradas, diga-se de passagem, tá? Então, esse curso aqui é o curso de regulação. Agências reguladoras, regulação e legislação específica da ANP, né? Com algumas informações aí, quando for possível, do mercado, etc., que compõe toda aquela parte da regulação da indústria do petróleo, exceto a parte que não me compete, que é a defesa do consumidor, a parte ambiental e outras legislações. Tá legal? Então, vamos começar no nosso curso aqui. Provinha da CESP-SEBRASP, né? Que é a nova banca agora, a CESP virou a SEBRASP, ANTAC 2014, prova recente aí, tá? Acerca da economia da regulação, julgue os itens subsecutivos. 91. Os princípios regulatórios de gerenciamento dos transportes aquaviários incluem a preservação do interesse nacional e a proteção dos usuários quanto à qualidade e à oferta desses serviços. Questãozinha correta. Tá, gente? Apesar da referência à área específica aí do aquaviário, esse caso aqui, né, do transporte aquaviário, neste caso aqui, a gente tem realmente que todas as agências reguladoras federais têm esse objetivo, né, de proteção dos usuários, proteção dos consumidores e também da preservação do interesse nacional naquilo que compete à agência reguladora. Então, no caso da ANP, tem preservação de interesse nacional? Claro que tem, naquilo que compete a ela, a regulação e a fiscalização do setor de petróleo, gás e biocombustíveis. Tá legal? Então, questãozinha aqui correta e aplicável à questão à questão da ANP, da ANS, de outras agências reguladoras federais. Tá? 92. A ANTAC fiscaliza as atividades desenvolvidas pelas administrações dos portos organizados. Entretanto, as arrendatárias de instalações portuárias não são foco dessa supervisão. Essa questãozinha está errada, realmente essa é um pouquinho mais específica com relação ao ataque, mas cabe comentar aqui no sentido de que a fiscalização se dá não só na administração dos portos, mas também das instalações arrendatárias, né? Que são aquelas instalações que ficam ali no porto e onde há exploração de atividade econômica. Então, a fiscalização da ANTAC abrange tanto as atividades econômicas exploradas no âmbito do arrendamento da área do porto, como do próprio porto específico. Tá legal? 93. Então, questãozinha 92 certa. 93. A descentralização das atividades do Estado pode ser caracterizada pela atuação de agências reguladoras, consideradas entidades integrantes da administração indireta. Questão correta também, tá, gente? A agência reguladora, ela é uma autarquia. Ela é uma autarquia em regime especial, mas ela é uma autarquia. E as autarquias são criadas por lei específica. A lei específica que cria a agência reguladora, que cria uma autarquia, ela advém de um processo de descentralização. Descentralização administrativa. O ente político responsável pelaquela regulação, por exemplo, a União, regulação do setor de petróleo.
Ele descentraliza e cria uma nova pessoa jurídica, uma pessoa jurídica de direito público interno, a ANP. Ele cria a partir do processo de descentralização, porque aquele processo de descentralização criará um órgão mais especificado para trabalhar a questão da regulação. Então, realmente, e essa entidade, só para lembrar, ela compõe a administração indireta. As autarquias compõem a administração indireta, assim como as pessoas jurídicas de direito privado, as sociedades de economia mista e as empresas públicas. Tá? Então, questãozinha aqui realmente correta. Né? Atuação de agentes reguladores, considerada integrante, advém de um processo de descentralização. Beleza? 94. A livre distribuição de mercadorias e serviços essenciais ao consumo do povo é assegurada pelas disposições da intervenção no domínio econômico, exceto no que tange a fixação de preços, por representar congelamento arbitrário exercido pelo Estado. Questãozinha errada. Por quê? Porque nós temos as modalidades de regulação, que a gente estuda no nosso curso de regulação aqui. Regulação de preços, regulação de qualidade, regulação de entrada e saída de agentes. São várias as formas de regulação que a gente trabalhou aqui, conceituando cada uma delas e focando sobre a questão exatamente da regulação de preços. Da regulação de precadeira. Exceto no que está de fixação de preços. O que a gente mais trabalhou aqui foi a regulação de preços. Regulação de preços, principalmente na modalidade de regulação tarifária. No âmbito da prestação de serviços públicos, você tem a cobrança de tarifas por parte das concessionárias. Só que essas tarifas, elas são estabelecidas contratualmente. Elas estão previstas no contrato administrativo feito entre a concessionária e a entidade política, que delega aquele serviço por meio de concessão. Tá? Então você tem a regulação tarifária sendo feita pelo ente político que delega aquele serviço. Então, fixação de preço é algo arbitrário? Não. A fixação de preço, a regulação tarifária é uma das principais formas de regulação econômica, especialmente nos casos de monopólio natural, né? Nos casos da regulação do setor de energia elétrica, da Agência Nacional de Transporte Terrestre. Você tem uma regulação tarifária muito forte. Então, isso aqui está completamente errado, tá? A regulação e fixação de preços, principalmente no âmbito da fixação de preços tarifários, ela é sim possível, tá? 95. A desestatização pode ser considerada como a transferência para a iniciativa privada da execução de serviços públicos. Olha, essa questão está correta, tá? O processo de desestatização no Brasil, ele foi iniciado no início da década de 90. E o que era esse processo de desestatização? Ele é um processo em que várias empresas que compunham a administração pública, que eram empresas estatais, tanto empresas públicas como sociedades de economia mista, sempre pessoas jurídicas de direito privado, elas deixam de ter o controle por parte da União, do Estado, do município. Ela deixa de ter o controle acionário por parte desses entes políticos e passam a ter um controle por entes privados. Esse é o processo de desestatização. Então, a execução de um determinado serviço público ou a execução de uma atividade econômica que era feita por uma entidade, pessoa jurídica de direito privado, pertencente à administração pública, essa execução ela passa a ser feita por uma empresa privada, que não tem o controle acionário, o controle total da maioria do seu capital votante, que é o capital que dá o direito a voto, por parte que reflete nas decisões efetivas da empresa, por parte da administração pública. A decisão e a execução e as decisões estratégicas, à medida em que o poder público se retira do capital majoritário com direito a voto, você passa a ter o quê? Uma transferência para a iniciativa privada daquela execução. Então, antes eu tinha uma empresa pública ou uma sociedade de economia mista executando um determinado serviço público.
com o processo de desestatização, essas empresas deixam de ter o capital majoritário por parte do ente público, deixam de ser empresas públicas ou sociedades de economia mista, e aí passam a ser empresas privadas. Capital total votante delas está na mão de uma empresa privada. Então, logo, você tem a ocorrência da desestatização e a execução desse serviço por empresa da iniciativa privada. Tá legal? Tranquilo? Então, 95 está correto. Ainda na ANTAC, agora especialista em regulação, cargos 5 e 6. Julgue os próximos itens acerca das agências reguladoras e das teorias da regulação. 46. Dada a importância da ANTAC como autoridade administrativa independente das atividades portuárias e de transporte aquaviário, então até aqui eu poderia trocar a ANP. Dada a ANP, autoridade administrativa responsável pela regulação de petróleo, biocombustíveis e gás, etc., e derivados. Ela figura, ANTAC ou ANP, entre as três primeiras agências criadas no assento constitucional, ao lado da ANP e da Anatel. Vamos lá. Na geração de agências reguladoras, nós temos as três primeiras agências reguladoras criadas em 96 e 97, ligadas aos processos de desestatização e privatização, fazendo com que as empresas privadas passassem a executar um serviço que era de competência do Estado. Seja por meio de uma empresa estatal, a ANP, de empresa estatal, no caso do setor de petróleo, a Petrobras fazia toda a parte de exploração de petróleo e respondia diretamente à União. Não tinha essa exploração feita por empresas privadas. Seja no caso da Anatel, telefonia fixa, ou da ANEEL, onde uma empresa estatal que atuava como monopólio natural, ela deixa de atuar e você tem a transferência daquela execução para uma empresa privada. Tá legal? Então, o que a gente tem aqui? As agências de primeira geração, a ANEEL de 96, a Anatel e a ANP de 97. Essas agências, elas nascem no âmbito dessa primeira geração de agências reguladoras, que vão regular as empresas privadas que passam a executar passam a fazer a execução de serviços públicos. A ANTAC, ainda que seja uma agência reguladora também de prestação de serviços públicos, transportes aquaviários, ela não nasce nessa primeira geração, ela vai ser criada em 2001. Tá? Então, eu até fiz a troca aqui, até retiro um pouco do que eu falei, exatamente pelo fato do que a ANP apareceu aqui. Então, a ANP, a ANEEL e a ANTAC, a ANP, a ANEEL e a Anatel são empresas de primeira geração, são agências reguladoras, desculpe, de primeira geração. Se aqui tivesse a ANP e botasse Anatel e ANEEL, a questão estaria correta. Mas ele fala da ANTAC, que não é uma agência reguladora da primeira geração, ainda que também esteja prioritariamente voltada para a regulação de serviços públicos, assim como a NTT. Diferentemente das agências reguladoras de segunda e terceira geração, que são aquelas focadas para a regulação de setores eminentemente privados, mas estratégicos, tais como o de saúde suplementar da ANS, tais como a Ancine, que regula o setor cinematográfico e videofonográfico, e posteriormente, com a ampliação de suas competências, regula parte do setor de TV paga, e a ANAC, também, que regula o setor de aviação civil, e a Anvisa, que regula toda a questão do mercado privado, da questão da vigilância sanitária e do mercado privado de farmacológicos, de remédios, etc. Tá legal? Então, aqui, se tivesse a ANP, a ANEEL e a Anatel, estaria correta. Como está a ANTAC, que não é da primeira geração, junto à ANP e à Anatel, essa questão está errada. O importante dessa questão, e eu trouxe ela, foi exatamente para a gente fazer essa contextualização histórica e de gerações de criação de agências reguladoras. Então, agências reguladoras de primeira geração,
a ANEEL, 96, a Anatel e a ANP, de 97. Já na segunda geração de agências reguladoras, você tem a criação de agências que vão regular mercados privados e não serviços públicos, mercados privados, mas estrategicamente importantes, como de saúde suplementar, de remédios e da aviação civil, que foi criada em 2005, e da Ancine, que é de 2001, que vai regular o setor de cinema. A ANTAC e a NTT, ainda que voltadas para a regulação de serviço público, elas foram criadas depois, também, no ano de, já na década de 2000. Tá legal, gente? Então, no contexto da ANTAC, está correto. Se fosse a ANP, estaria correta. Se tivesse a ANP, a ANEEL e a Anatel. Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá. 47. A teoria do agente principal pode ser representada pela interação entre uma agência reguladora e as concessionárias de serviço público delegado, em uma situação em que esteja presente informação oculta ou risco moral, ilustrada pela incapacidade do principal, no caso do exemplo, a agência reguladora, observar qual é o esforço exercido pelo agente, o concessionário, no cumprimento do seu contrato. Olha, a questão está correta, tá? E ela trata da teoria do agente principal. E a teoria do agente principal, ela se deriva de uma falha de mercado clássica que a gente estuda em regulação econômica, que é a assimetria de informação ou os problemas de informação. Então, a assimetria de informação, ela traz como conceito que, numa dada transação entre agentes, um agente tem uma informação, mais informação que o outro agente. Então, por exemplo, se eu vou vender meu carro para você, eu sei que meu carro tem um podre do lado esquerdo, pneu esquerdo, dianteiro esquerdo. E eu sei que o amortecedor está quebrado. E se você não for um técnico ou mecânico, você não vai conseguir ver. Então, essa relação de venda, ela se dá de forma assimétrica. Tudo bem? É uma transação em que há assimetria de informação, onde o vendedor ele tem mais informações que o comprador. Tá legal? Então, essa só ilustrei aqui para você ver o conceito de assimetria de informação. E no âmbito desse conceito, a gente tem a teoria do agente principal. A teoria do agente principal, ela vai trazer para a gente dois personagens dessa transação. Um denominado principal e outro agente. O principal, ele depende de uma informação que o agente tem e que não é interessante para o agente revelar a ele. Ou ele pode tornar essa revelação mais custosa. Então você tem uma relação assimétrica de informação específica. Qual seja, dentre esses dois agentes, tem um principal que necessita de uma informação que o agente tem e que naquela transação ele fica a depender do agente. Ou seja, o agente pode revelar ou não. Então é exatamente o que fala essa questão. Porque essa teoria ela é aplicável à questão das agências reguladoras. Por quê? Porque no âmbito da regulação econômica feita por agências reguladoras, a agência reguladora muitas das vezes não tem as informações necessárias para fazer uma regulação mais correta, mais efetiva. Porque essa relação de informação, essa relação nessa transação, ela tem informação assimétrica. A empresa tem mais informação que a agência reguladora. A empresa tem mais informação que a agência reguladora. Então, a agência reguladora é o principal que necessita de uma conduta ou de uma informação relativa ao agente, que no caso da regulação econômica, geralmente é a empresa. Tá legal? Então, é exatamente isso que é tratado aqui. E ele cita também a questão do risco moral, né, que também é derivado da questão da assimetria de informação, o conceito de risco moral e de seleção adversa. Tá? Então, o risco moral é o risco de que, numa dada transação, quando você executa aquela transação, então, por exemplo, eu vendi... eu emprestei meu carro para você. Foi uma transação, eu aluguei meu carro para você durante um mês. E você é um cara impecável, vai à igreja todo domingo, é um cara maravilhoso, tem sua família, ou então um estudante maravilhoso.
Só que depois da execução, então eu contratei, eu aluguei o meu carro para você, né, o BMW, inclusive com o Alexandre me deu de presente, né, Alexandre Prado, Rodrigo Menezes, estão cheios de dinheiro. Então o Alexandre me deu de presente uma BMW Série 7 e eu tô alugando para você. Mas eu sei que alugar para você é tranquilo, que você é um cara dedicado, esforçado, estudioso, vai passar no concurso público agora. Então, para mim, foi tranquilo. O Alexandre me deu essa BMW Série 7, e em torno de R$500 mil, que tá bem de vida, e me deu essa BMW e agora eu aluguei para você. O risco moral, o grande problema dele é o comportamento após a confecção do contrato. Eu aluguei, fizemos um contrato de aluguel. Você vai usar um mês a minha BMW, né, que eu ganhei do meu chefe aí pelo trabalho, enfim, pra ele tá tranquilo, tá bem, então ele dá mesmo, tem essa. Então tá aqui, ó, o risco moral é que você agora surte e comece a rodar a BMW, vai pra tudo quanto lugar de perigo, e passa a andar 200 por hora todo dia. O risco moral está associado a um risco posterior à execução do contrato. E também tem relação com a questão da assimetria de informação. Então, ele está nesse contexto aqui do principal e do agente e da relação assimétrica de informação. Tá? Então, teoria do agente principal pode ser representada pela interação entre agentes e concessionários. Perfeito. É que esteja presente informação oculta, problemas de informação, assimetria de informação, é a mesma coisa. Ou o risco moral, que pode ser a execução posterior ao contrato, que também tem a ver na regulação. Né? A gente, por exemplo, na regulação, eu fixei uma tarifa, a tarifa que vai remunerar bem a empresa e vai ficar boa para o consumidor. Só que a empresa começa a subinvestir, não investe direito, presta mau serviço, energia elétrica, todo dia 7 às 9, falta luz. Risco moral, comportamento pós-contratação, que tem relação com a questão da assimetria de informação. Beleza? Então, ilustrada pela incapacidade da agência, a agência não tem como prever que você vai cortar a luz todo dia de 7 às 9, a concessionária de energia elétrica. Não tem como prever que você é um estudioso, cara sério, vai passar no concurso público, depois que eu te aluguei minha BMW, você começa a barbarizar aí, vai nos lugares mais perigosos do Rio, deixa o carro aberto, dá cavalinho de pau em tudo quanto é rua, avança sinal, só anda 200 por hora. Eu não tenho como prever isso, eu sou o principal. E o agente é você que tem essa informação ou essa conduta de que eu preciso. Tá legal? Essa é uma questão muito recorrente em prova. Esse tema da assimetria de informação, da teoria do agente principal e dos conceitos de seleção adversa e risco moral, eles costumam cair em prova em várias bancas. Nós temos questões de ESAF, temos questões da CESP, CESP é certo, CESP e SEBRASP é certo cair questão sobre isso. Temos também na CISGRAN RIS, já vi questão sobre teoria agente principal. Então é um tema recorrente, ele volta, ele vive caindo, tá? Então, gabaritozinho aqui, correto, é uma boa forma de estudar, uma boa definição da teoria do agente principal, inclusive aplicada à questão das agências reguladoras. Tá legal? Beleza? 48. Uma das finalidades da ANTAC, que exerce a regulação setorial do transporte de aquaviários no Brasil, é a supervisão dos serviços de transporte aquaviário e das atividades portuárias, estando essa agência, entretanto, legalmente dispensada da implantação de políticas a cargo do Conselho Nacional de Integração de Políticas de Transporte. Está errado, tá, gente? E aqui você pode até fazer um paralelo com relação à ANP e o Conselho Nacional de Política Energética, tá? Então, a ANP, na medida do possível, ela não vai buscar concretizar os objetivos do Conselho, os mandamentos do Conselho. Isso vai valer tanto para a ANTAC quanto para a ANP, que elas efetivamente têm esse conselho. Então a lei não vai dispensar, nem no caso da ANP, nem no caso da ANTAC, que a agência não cumpra, não siga, não esteja em consonância com aquilo que é definido no Conselho Nacional de Política Energética, no nosso caso aqui da ANP. Tá legal? Beleza, gente? Então questãozinha tá 48, questãozinha tá errada, tá? 49. A criação das agências reguladoras advém da política econômica adotada no Brasil na década de 90 do século XX, quando ocorreram privatizações decorrentes do Plano Nacional de Desestatização. Gente, corretíssima a questão, tá? Exatamente aquilo que eu já expliquei para vocês.
Esse processo de desestatização, ele tem o início na década de 90, ainda no governo Collor, e vai ser intensificado aí, no, principalmente no governo Fernando Henrique Cardoso, seu primeiro mandato, né, de 94 a 98. Então você tem toda a reforma administrativa, a reforma da MARE, que você estuda muito bem aqui com, em administração pública, né, com o professor Marcelo Marques, que é outro que também está bem de vida igual o Alexandre, está dando presente aí para todo mundo, né, no estilo como o Alexandre deu. É, então você tem esse processo de privatização ocorrendo a partir do início da década de 90 e sendo fortalecido a partir do primeiro mandato do governo Fernando Henrique, inclusive com as emendas constitucionais número 8 e número 9, que vão desregulamentar os setores de telecomunicações e petróleo, a criação das agências reguladoras em 96, a ANEEL, em 97, a ANP e a Anatel, que compõe a primeira geração de agências reguladoras que vão regular a execução de serviços públicos feitas por empresas privadas. Tá? Então você vai ter a desestatização de todo o setor de telecomunicações, ter desestatização do setor de energia elétrica, empresas que eram estatais, que se, o Estado se retira dessa participação e execução direta na atividade econômica e passa a delegar por meio de concessão a um agente privado, e o agente privado que comprou aquela empresa. Por isso que você tem esse processo de desestatização e de privatização. Tá legal? Beleza? Então, questão 49, corretíssima. 50. A regulação econômica busca restringir as decisões das firmas com base em três variáveis principais: o preço, a quantidade e o número de agentes, regulação de entrada. Com relação à quantidade ofertada, uma forma de regulação é a obrigatoriedade de atender a toda a demanda ao preço regulado, em que aí você tem uma regulação de quantidade associada a uma regulação de preço, no sentido de que um preço mínimo faz com que eu atenda toda aquela demanda, de forma que aquela demanda possa pagar aquele preço. Então, questãozinha também correta, e ela traz para a gente todas as formas de regulação que geralmente são pedidos no edital, né? Regulação de entrada, regulação de preços e regulação de quantidade. Então, questãozinha correta, tranquila também, questão 50.